Olá! Hoje vamos falar sobre o bruxismo. Você sabe o que é? É uma parafunção oral que pode estar associada a situações de estresse, ansiedade, fatores genéticos ou problemas de oclusão. Essa parafunção consiste no ato de apertar ou ranger os dentes de forma involuntária, e isso pode acontecer quando estamos acordados ou dormindo. O bruxismo pode acometer crianças e adultos. Um sinal comum em pessoas que têm bruxismo é o desgaste dentário. Os dentes ficam pequenos e sem forma, podendo levar à sensibilidade dentária. Pode acontecer do paciente ter dores de cabeça e sentir a musculatura da face cansada. Esses sintomas podem acontecer juntos ou separados. O tratamento para o bruxismo deve ser multiprofissional. Devemos solucionar o que está causando o bruxismo e, às vezes, associar o tratamento com o cirurgião dentista e o psicólogo. O uso de placas ajuda no relaxamento da musculatura, além de proteger os dentes contra a fratura. Com relação às dores, podem ser tratadas com laser terapia ou medicamentos, e em algumas situações, a toxina botulínica também é indicada. Quer saber um pouco mais sobre esse assunto? Entre em contato com a MS Odontoclínica. Estamos esperando por você.